presente? Tá presente? Ferroleta presente. Ferroleta presente. Bota aqui, meu filho. Próximo, próximo. Exaltação de Marechal, tá presente? Levanta a mão aí, Exaltação de Marechal. Não tá, então rabisca. Rabisca que levou graça. É chuvarada, meu irmão. Vamos que vamos com aquelas coisas, né? Vai. Turma Estilosas, tá presente? Não tá presente. Alô aí, ó, diretoria. Alô, Boca. Boca mole. Uma cerveja pro DJ, que o DJ tá igual um camelo aqui, hein? Cheio de sede. Caramba. Bom. Estilo? Estilo de Nova Iguaçu tá presente. Ô, espera! Tá presente? Tá presente. Ok, ok. Vamos na próxima, na próxima. Honestidade, tá presente? Tá presente, ok, ok. Beleza, tem que escrever aqui, ó. Complexo de Oswaldo Cruz, tá presente? Tá presente? Então gritou! Tá presente. Vamos lá, próxima turma. Coqueiro, tá presente? Tá presente. De Elengo, tá presente? Ternura de Elengo, tá presente? É graxa. Tá não, rabisca. Cidade Alerta, tá presente? Ok, ok, ok. Ficando de caraquete, sempre, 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 olha aí, fica ficando de caraquete, sempre, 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 olha aí, fica ficando de caraquete, sempre, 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 sempre,
dançar, vamos dançar. Solução. Elas pulam na piscina, depois pulam na. Elas pulam na piscina, depois pulam na. Elas pulam na piscina, depois pulam na. Primeiro eu taco em tu e depois taco nas colegas. Primeiro eu taco em tu e depois nadar. Ah, pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Pula, pula, trepa, trepa, desce na vinha essa peca. Sucesso da coja tá chuva. Rapaziada, é isso aí. Amigo Cueca falou, isso é verdade. Rapaziada, o nosso grupo, graças a Deus, é uma proporção muito grande. A nossa humildade é sul, zona oeste, leste, baixada, porra toda. Pode xingar não, né? Mas já xinguei. Santíssimo, Campo Grande, cidade, baixada, Caxias, Niterói, São Gonçalo, tudo, graças a Deus. Rapaziada, esse aqui é um lembrete que a gente faz para todos vocês. Eu não sou de falar muito, eu sou mais de agir. Né? Vou chamar nosso amigo aqui, Poeta, né? Para estar presenciando todos vocês com essa lembrancinha. É humilde, mas o que vale é o coração, a sinceridade. Alô, Milena! Agradecer ao nosso amigo grande Boca Mole. Gente, bate palma, por favor, pro Boca Mole aí. É uma chuva! É uma chuva nada! É o 01 de Sombrinho. De trás pra frente. Demora não? Olha só, rapaziada. Novinha! Na manhã de embarcar. Chegou agora. Olha só. Puta de Abel. Olha só. Pra quem sai todo ano, entendeu? Isso aí. A turma que não saiu no passado, esse ano, vou dizer, não vai ganhar o troféu. Por quê? Eu fiz 48 troféus. Tá aí, ó. Se o troféu sobrar, eu vou dar. Eu não vou dar em cada braço, entendeu? Porque tem muita gente que assim, eu vou ganhar. Saiu, saiu. Alô, Luciano. Junto, contei historinha e outra, e outra coisa, hein? Agora sério, a premiação aqui agora, vou liberar aqui, ó, pros melhores, não tem tititi não, porque foi Serginho Bacalhau, os caras que divulgaram, viu? Eu carnaval fico doidão, eu não sei de bate-bola de ninguém, então, foi Serginho mais quatro, os melhores, bate-bolete tudo, então, não fala que já é o oito. Gosto é igual aquelas coisas, né? Felizmente. Verdade, Boca, valeu. Cueca, é contigo, meu parceiro. Alô, DJ! DJ. Cueca, contigo. Então, mano, o recado foi passado aí, tá ligado? Só vai receber a premiação só quem saiu de bate-bola. Quem aurorou, meu irmão, um abraço, tá ligado? Porque eu acho que quem é bate-boleiro de coração, meu irmão, não interessa se não tem componente, não interessa se tá duro, porque esse ano, eu acho que vários tá ligado aí, eu fiz um bate-bola pra mim e um pra minha mulher, tá ligado? Eu saí com duas pessoas, eu e minha mulher. Não tinha dinheiro, mas deu um jeito lá, tá ligado? Consegui fazer dois bate-bola e rodei o Rio de Janeiro todo e não precisei de bondão, de cabeçada, de nada. Rodei tudo, meu irmão. Andei de Uber, de trem, de metrô, de cavalo, de patinete. E eu curti os coreanos todos, tá ligado? Quem ama fantasia, ama mesmo, meu irmão. Tá ligado? Agora quem quer ficar escolhendo? Ah, só vou sair na turma tal porque é de bondão. Ah, só vou sair na turma tal porque é braba. Só vou, entendeu? Isso aí é palhaçada. Bate-boleiro de modinha, meu irmão, tá ligado? Que é bate-boleiro de coração. Se não dá pra sair na turma, a condição lá na turma tá mais alta, você vê o que tá
e faz. Se tiver muito duro, meu irmão, faz daquele pirulito, uma capinha, um chapéu de palha, foda-se. Mas vai pra pista. Aurora nunca, tá ligado? É isso aí. Aí o Boca é um relíquia. Tá ligado? Nem vou falar aí, olha a Boca, zoeira, caralho, era mó bondão. Mas o Boca tá aí, ó. Todo ano, com dois, com três, com quatro, só ele, a mulher dele. Mas a zoeira nunca deixa de sair, sempre tá na pista, tá ligado? Ah, vocês são demais. Hã? Ele nem? Nego Ney? Tu quer do Nego Ney? Daqui a pouco, valeu? Neto! Deixa do Nego Ney no ponto aí depois, que um amigo quer dançar, hein? E ele falou que o pedido é um pedido, meu irmão. Vamos que vamos. Vai lá, vamos começar. Os Fera! Quem tá representando os Fera, por favor, comparecer aqui. Palma aí pros Fera aí, meu irmão. A humildade prevalece, tá ligado? Aqui não tem que o teu é melhor que o do outro. Peraí. O teu é bonito, do outro é bonito, todos são bonitos. O importante é sair com a sua... Calma aí. Calma que a sequência de vocês vai vir. Calma aí. Cruz! Complexo de Oswaldo Cruz! Vou aparecer aqui, ó. Se não for aparecer, é graça. Vamos que vamos, hein? Oh, cadê o complexo de Oswaldo Cruz? Não tá presente? O Raul perguntou. Tá presente, vem ele, ó. Valeu. Palmas aí, pô. Complexo de Oswaldo Cruz, hein? Coqueiro! Coqueiro aqui presente, hein? Coqueiro de Santíssimo. Valeu. Vem de longe. Esse vem de longe. O tempo que ele gastou, isso aí não se faz não, rapaziada. Tá ligado? Tem que ter responsabilidade. O poder não tá aí. O resto que não veio, fora mesmo. A gente tá aí, né? Camaraí, ó. Fortão ali. Tamo junto. Boca, fala nada não que tá morrendo, pelo amor de Deus. Daqui a pouco, ó, é soro na veia e cronazepam. Vamos que vamos, vai, próxima turma. Pura amizade! Pura amizade aqui presente! Eu? Oi? Eu? Ah, tá aqui, cara! Mais um aí representando a cultura aí, ó. Vamos que vamos, representando aquele troféuzão. Tá vindo aí, ó. Ó. E aí, William? Ô. William Flamenguista Vera. Aí, ó, mais uma turma recebendo outra. Vai, outro. Levados! Cadê o representante do Levados? Fala não? Tá graça, graça. Euforia de Madureira! Euforia de Madureira! Meteu o pé da graça, chorou. Repressão de Mais Lobo! Destaque, hein? Troféu de destaque, repressão de Mais Lobo! Tá aí? Levados tá aí? Calma aí, repressão tá chegando aqui pra receber o troféu. Troféu de destaque. Próxima turma, vai, fala comigo, soldado. Repressão de Barroco. Já foi, já repreendeu, já foi. Complexo de impasse. Complexo do impasse. Alguém aqui pra receber o troféu, vem. Olho uma. Olho duas.
Chegou. Complexo do Impacto aqui. Recebendo aquele troféu. Que turma é essa aí? Tá presente? Gordura? Gordura não, pô. Não vai, acabou essa pneu. Gordura, ó. Você tá com a barriga lá do caralho. Foda. Pô, o cara era gordo, meu irmão. Agora o cara tá magrinho, pô. Agora não é gordura, é o fininho. Fala, fininho. Representando. Turma Relíquia! Relíquia de Nova Campina, diretamente da Baixada Fluminense. Vem de longe, hein? Alô, Marrone! Alô, Marrone, vem de longe, hein? Aquela foto com o 01 da sua. Tá presente, tá vindo aqui um amigo aqui, ó. Vem ser feliz. Exclusivos. Recebendo aquele troféu 01, vamos que vamos. Porra! Ah, vem! Vem que é meu, pô! Vem que é meu! Vem! Muito feliz! Sem noção! Tá presente? Alô, Buiú! Alô, Buiú! Sem noção! Dole uma! Dole duas! Alô, Buiú! Turma sem noção! Ele tá aí! Deve tá aí no banheiro químico cagando, fazendo algum barulho aí. Aí chegou a receber aquele troféu. Vem que vem, a Pê Barró presente. Ó, oh, a Pê gostosa. A Pê Barró representa. Eu vi um amigo aqui presente. Tá vindo aí, ó. Tá chegando aí o terror de Realengo aí pra representar aí, ó. Realengo, aquele troféu bonito. Aí, Boca. Bora, Boca. Atividade, Boca. Turma Elétricos. Elétricos. Tá presente? Mano Gilberto pediu aqui um minuto de silêncio aqui pelo mano que faleceu, tá ligado? Mano Marco Antônio. Então o que que acontece, meu irmão? Vamos respeitar, por favor, tá ligado? A partir de agora, um minuto de silêncio, hein? É isso aí, um minuto. Aí, lembrando também que o nosso amigo Paulo Vizinho aí também faleceu, entendeu? Então aí, meu irmão, uma salva de palmas aí pros irmãos aí, ó. Tá ligado? Que Deus tenha ao lado deles aí, cuidando da família de todos, tá ligado? Vamos que vamos, fala, saudade. Rapaziada, falta duas turmas, mas antes disso, eu peço colaboração de todos. Quem puder, vamos rezar o Pai Nosso, por favor. Eu peço a todos, senhores, me acompanha, por favor. Vou deixar só vocês. Pai nosso que está no céu, santificado seja o seu nome. Seja feita a vossa vontade. Por favor, todos, por favor. Em
Ninguém vai fazer mais luz que faz do mal. Amém. Muito obrigado a todos. Gente, só tem duas turmas aqui. Turma Checkmate. Presente, vem receber o troféu, vem receber o troféu. Turma que mais zoou aí na festa, aí, Checkmate. Show de bola. Turma Checkmate recebendo aquele troféu lindo. Galera animada, hein? Bandeira, o Zé da Frente, é o X de Madureira. Vamos lá, vamos lá, vamos continuar. Aqui, olha aí. Cadê o Boca? Boca! Ô Boca! Boca, chega pra cá, Boca! Oi, oi, ó. Troféu pra. Turma feminina! Impactantes de Madureira! Aqui presente, aqui, ó, chegou. Impactiguel. Recebeu aquele troféu 01. Turma malvada veio presente. De Nova Campina. Turma Reliquetes de Nova Campina. Dele uma. Dele duas. Tá chegando, Reliquete. Chegou aqui, ó. Chegou a mais velha aqui, ó. Chegou a mais velha da Reliquetes aqui, ó. Mais velha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, pô. Aqui é a mais velha aqui. Mais velha aqui presente. Vamos aí. Toma Reliquetes. Turma Ilimitadas. Tá presente? Dole uma. Dole duas. Chegou, chegou. Ilimitado aí presente, recebendo aquele troféu do 01. Depois. Ô, Munaí! Ô, Munaí! Bota pra fuder nessa porra aí agora aí, parceiro. Que o bolo só vai acabar. O bolo aqui só vai acabar mais de manhã, porra. Bota pra fuder. Deixou o 01 de sombrinha, porra. Tá. Tá, bandido. Alô, Gilberto. Tá, bandido. Alô. Desculpa, né? Thank you.
só pode ficar bolado. A nossa turma, tamo junto, pé. E aí, Maxwell? Tamo junto, pé. Matheus, te amo. Valeu, valeu. Isso aí, Coqueiro, Relíquia, Bruno Magia. É geral, é geral. Na paz, paz. Dele uma! Dele duas! Tá presente! Bela Máfia! Bela Máfia era a cria lá! Turma! Campeão de bola e bandeira! Sensação de Madureira! Não tava bonito não. Eu vi os caras. Os caras chegou tipo como? Tipo. Eu te falar, cadê o boca? Rapaz, eu cheguei assim em JPA, uma chuva, é uma chuva, chuva, chuva mesmo. Aí os amigos entraram. Quando eu vi os amigos entrando, acabou. Acabou. Eu vou deixar o amigo Boca falar. Ele tá ligado qual é. Mano, é uma chuva de lindeza. Puta, é contigo. Na moral, eu tava na cidade embrasado, dormindo já os caralhos. Sabe que turma é essa aí, parceiro? Sabe quem é? Cadê?
dessas. Zona Oeste, Leste, Zona Sul, não sei quem é. Tá filmando, Reginaldo? DJ, manda aquela machinha, de leve. Pode, vai. Coqueiro pode entregar. DJ, a machinha de leve. Cueca, desculpa. Cadê o desculpa, eu vou tomar sua voz. Eu te peço perdão. O cabeça de turma também. Ô DJ! Casaca, desculpa! 2019! Eu não vou falar agora. Todos nós vamos dar mãos aqui. Aqui, geral, rapaziada. Os cabeças. Os cabeças, todos eles. Todos! Por favor, por gentileza. Todos.